Na era moderna, em que a rotina árida e a lógica fria parecem governar nossas vidas, há uma chama cintilante que necessita ser reacendida. A chama da magia. Resgatar a magia não é meramente um conceito ou uma utopia distante. É um movimento. Uma jornada espiritual e filosófica que mergulha nas profundezas da experiência humana. Resgatar a magia é uma ode às vivências que transcendem o cotidiano, aos momentos que nos conectam ao mais sublime da humanidade. Imagine uma criança descobrindo o mar pela primeira vez, uma alma inquieta encontrando paz em uma tarde serena de outono. Um olhar que diz tudo sem precisar de palavras. Nosso propósito nas redes sociais é convidar você a explorar e redescobrir essas fagulhas de encantamento que permeiam nossas vidas. Aqui, na página Resgatar a Magia, celebramos o poder das histórias que tocam a alma e das experiências que transformam o espírito. Vamos juntos, em comunidade, criando um espaço de acolhimento onde podemos nos inspirar e inspirar uns aos outros a viver com mais intensidade, presença e gratidão. Em uma sociedade muitas vezes fria e desconectada, nossa missão é restaurar os laços que nos unem e lembrar que ainda existem momentos de pura magia. É sobre uma transformação individual que reverbera no coletivo, criando ondas de mudanças e trazendo à tona a beleza inerente à experiência humana. Junte-se a nós nessa jornada. Vamos juntos resgatar a magia.